A vitória começou o jogo em quarto lugar na tabela. O time que vinha de duas derrotas seguidas e sofria com a pressão da torcida precisava vencer. Mesmo com o campo pesado, o Leão começou o jogo no ataque. Logo aos 5 minutos, William entrou na área e sofreu pênalti. Wellington foi para a cobrança, mas chutou para fora. Aos 12 minutos do primeiro tempo, Nino fez bela jogada. Tentou duas vezes até chutar cruzado e abrir o placar. Vitória 1-0. A alegria do torcedor do Vitória se tornou em angústia 5 minutos depois, quando viu o atacante Fábio Júnior, do América Mineiro, subir mais que Rodrigo Mancha e empatar o placar. 1-1. O Vitória voltou a campo mais determinado. Aos 4 minutos do segundo tempo, Willy recebe na área e na disputa de bola com o goleiro Neneca, ele cai. Mais um pênalti para o Vitória. Desta vez o atacante William vai para a cobrança e não desperdiça. Com um chute no centro do gol, ele amplia o placar. 2-1 para o Leão. Aos 16 minutos, o Willian arranca pela esquerda, faz bonita jogada individual e chuta forte no canto. Sem defesa para Neneca. Um golaço. 3-1 Vitória. O rubro-negro ainda comemorava o terceiro gol quando viu novamente o jovem Willy cortar duas vezes o zagueiro do América Mineiro e marcar por cobertura. 2 gols de Willy. 4-1 Vitória. Com a goleada, o Leão da Barra abriu a guarda e aos 33 minutos do segundo tempo, Rodriguinho do América aproveitou o rebote do goleiro Deola e diminuiu. 4-2. O placar já parecia definido quando aos 39 minutos o América Mineiro fez o terceiro de pênalti. Michel cometeu a falta em Rodrigo Pimpão. A cobrança, Fábio Júnior meteu no fundo da rede. 4-3. O torcedor já começava a se preocupar com o placar quando Nino chegou pelo fundo, driblou o goleiro e marcou o segundo gol dele. Vitória 5, América Mineiro 3. Com a vitória, o Leão da Barra chega a 69 pontos e termina a rodada na vice-liderança do Campeonato Brasileiro da Série B, encostado no líder Goiás.